Comandantes da Simulação, Marcos Drummond com vocês aqui mais uma vez. Estamos aqui no American Truck, no Team Reforma. Rapa. A gente está no México, né? E... dando uma olhadinha aqui. Caminho diferente. Vamos lá. Nós estamos, como eu estava falando, no Team Reforma. Estamos no México, na parte mexicana. É, hoje a gente mudou um pouco as cores. A gente continua usando o Peterbilt 359 da FLX. E também o e também o trailer, né, o baú, a geladeira do Bart, Great Dane Everest SS. Hoje eu estou usando a pintura da Walmart. Ficou uns dias aí, tentei pegar um azul aí que combine. Mais tarde vai dar para ver o azul direitinho. Aí vocês me falam. Beleza? Vamos lá então. Hello everyone, I'm Marcos, I'm from Brazil. This is our series about Team Reforma, Map Mode, Mexico. We are using BART mode. Great Dane trailer, reefer, driver, Everest SS 53, BART mode, and for a truck, this is a Peterbilt 359 made by FLX. It's a beautiful, beautiful truck. A legend. I'm sharing with you all links you need about FLX, BART mode, and Team Reforma, alright? Sorry, my voice. Prepare-se para virar à esquerda. E aí galera, a gente está usando então o baú do BART Motors e estamos usando o Peterbilt 359 da FLX, né? FLX, para quem não sabe, é quem faz o mapa Eldorado, a Estrada de Chama. Vire e também participa do Alaska Mod. Aí já não... já não temos acesso. Continue à direita e depois vire à direita. V
Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Fechei alguns programas. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Recalculando. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Calculando uma nova rota. Siga em frente.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita.
sei ainda, não vi. Viu, né? Mantenha-se à direita. Epa! Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
vamos encontrar uma nova rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda e depois vire à direita. Chegou ao seu destino. Stay with me until the end. I need to say thank you, and I hope to see you again in the next episode. Take care. Bye bye. See you. Não pare ele não, pessoal. Eu tinha que voltar, dar a volta para poder arrumar. Esse reboque é grande, né? Fiquem bem, se cuidem. Bonitão, né? Tudo de bom. Abraço. Valeu. Falou. Fui.